Ficou triste pelo Dinkas, fiquei, mano. Ele merecia, velho. Ele tava jogando muito bem, mano. O Weiser também tava bem. O B-Boy. Lembra lá, Na GP? final o B-Boy deu Eu uma falei pra você sumida, que né? não Mas é tava pensando na minha porque, não mente, que sei. acabar matando a fome do meu O time da bolso. LOUD é muito As melhor coisas que eu também, né? esperava Todo que o mundo time da já PEN deu uma para de sumida, caminhar. querendo ou não. Traz tristeza, traz Infelizmente. felicidade, traz solução. O melhor jogador, o Bruce, era Massaro. O time. O único que dá jogo ali é o Marlon, velho. Isso eu acho, não? E o Hobbs também tá invocado, né? Nos últimos splits. O Hobbs vem com Calma aí, tudo, mano. mano. Ainda Pegou mais que o pessoal. a sua mão. É a batalha de Pegou minha GOATs no mão. top, não? Mylon Me contra agradece Hobbs, demais. mano. Tá ligado? O Tô te Hobbs, passando tipo, por se pá, já é situações o que GOAT eu dos não top, acho né? que não tá acontecendo na minha vida. O Tô bichão é muito contigo, mas vencedor, não tem por isso que como, eu mano. tô Sou pensando muito aqui. robofã, velho. É que o Hobbs, desde que ele entrou no competitivo lá em 2016, ele sempre pegou playoff. Ele é muito consistente, muito bom, mano. Tanto no LoS quanto no LJL, os times que amassaram o split perderam a final. Ficou bem mais fácil pra gente assim. Ah, mano, na melhor de 5 numa final, sempre o melhor time ganha, velho. Quase sempre, tipo. Se os caras amassaram na fase de pontos e pipocaram no playoff, eles iam pipocar no Mundial também, tá ligado? Então, acho que vai ter muitas mudanças próximo split nos times. Mano, eu já sei de 4 times que vão mudar 100%. E eu acho que mais time muda, hein, mano. Acho que, sério, acho que pelo menos uns 6 times do CBLOL vão mudar, mano. Pelo menos, velho. Eu acho. Desse jeito que o chat fala, todos os times vão mudar. Vocês querem spoiler, velho? Vocês querem spoiler do GOAT, velho? Times confirmados que vão mudar. Ai, não vou falar, não posso falar, não posso falar. Não posso falar. A PEN com certeza muda, na minha humilde opinião. Twitter Shoutana? Quem é Twitter Shoutana? Red Canids encaminhou as contratações de Envy e FNB para a próxima etapa. Uou! Além dos dois, conversas avançadas com o Kalec. Uou, that's a banger. Cara, será que essa line vai dar certo, guys? Cara, eu acho que o Envy e o Aegis, eles vão sair no Quem soco vai ser o em submisso uma no bonde? semana de time, Netuno ou mano. Rangelol?